Tudo bem? Estou aqui com essa mesa lindíssima porque hoje eu trouxe três opções para você deixar a sua mesa mais romântica. Nós iremos usar as pérolas. Se você gosta de incrementar a sua mesa posta, esse vídeo é para você. Eu vou te dar três opções de centro de mesa, gastando muito pouco e que você vai impressionar os seus convidados. São arranjos decorativos que são práticos de fazer, então você não vai levar muito tempo e vai ter um efeito super legal para sua mesa posta. Além de você usar na mesa posta, você também pode usar para decorar a sua casa, porque é bem versátil. Eu montei essa mesa aqui bem básica com os tons neutros para vocês verem como fica legal. Mas você também pode fazer do jeito que você quiser aí na sua casa. Aqui é só uma inspiração, tá bom? O primeiro arranjo, eu estou usando flores naturais e estou usando dois vasinhos, um vaso maior e um vaso menor. Essa técnica é super legal. Olha, você coloca um vaso menor dentro do vaso maior, assim você vai poder usar as flores naturais. Super legal, né? Essa dica. Próxima opção é super prática de fazer e também é muito linda. Aqui eu resolvi usar três vasinhos redondos onde eu coloquei a areia, que na realidade não é areia, como eu já mencionei para vocês, é para passarinho. Eu só uso porque aqui é mais barato para eu usar. Eu já tenho há bastante tempo, então é isso que eu uso. Aí dentro de cada vasinho eu acrescentei um pouco da areia, coloquei algumas pérolas em tamanhos diferentes e uma velinha. Olha como fica um charme as velinhas acesas. Esse arranjo com certeza você pode usar aqui na sua mesa posta, como também você pode usar na sua mesa de centro. Ideal para você celebrar o Dia dos Namorados ou aniversário de casamento, que vai ficar muito romântico a sua mesa posta. E para a terceira opção, eu trouxe também um agrupamento de três vasos, onde eu coloquei essa fita aperolada, que é super prática de ser aplicada no vidro. O bom é que eu colei essa fita com os pingos de cola, então não é permanente. Assim, eu posso usar esses vasos de outras formas em outras ocasiões. Aqui eu optei por dois vasos menores e um vaso maior no centro, o que eu acho que fica super legal essa diferença de tamanhos. Assim, mais de longe, para que vocês possam ter noção de como fica linda a mesa. Esse também é um arranjo que é super fácil, prático de você fazer, que você pode usar tanto na decoração da sua casa, como também na decoração das suas festas. O branco, as rosas, as pérolas, as velas são itens bem românticos, né? Gente, vocês repararam que eu só usei vidro? Porque eu acho que o vidro é bem coringa e muito versátil. Você consegue decorar de várias formas, usar de várias maneiras. Então é super interessante você ter algumas peças coringas que você possa obter essa versatilidade. Eu espero muito que vocês tenham gostado e principalmente que vocês tenham se inspirado para colocar a mão na massa e deixar a mesa posta de vocês bem mais aconchegante e também usar essas ideias para decorar a sua casa. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixe seu joinha, porque assim eu sei que esse vídeo te interessou e eu faço mais vídeos nesse gênero, tá bom? Muito obrigada por você ter assistido até aqui. Um beijo e eu te vejo no próximo vídeo. Tchau!